Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho. Na verdade, são dois barrados, porque esse é o da parte de baixo, você já deve ter visto nas fotos, né? E essa é a parte de cima, ó, onde eu cortei o pano de prato e fiz esse detalhe aqui. E eu vou te explicar primeiro aqui na parte de baixo. Para dar certo esse barradinho, você tem que fazer um número ímpar. Qualquer número ímpar que você fizer vai dar certo. Eu tenho 31 quadradinhos, então você pode ter mais ou menos, mas tem que ser ímpar, que é para dar certo, tá bom? Essa é a parte de baixo. Agora, na parte de cima, a quantidade tem que ser ímpar também. Aqui, ó. Eu tenho 33 quadradinhos aqui, ó. Daqui, aqui eu tenho 33. E nessa parte de cima, eu também tenho 33. Então, se você fizer nessa parte de baixo, por exemplo, 29 quadrados, aqui tem que ser 29 também. Você fez 31 aqui na parte de baixo, então 31 na parte de cima, que é para dar certo a emenda, ó, para você conseguir fazer a emenda perfeita, tá vendo? Então é isso, é muito simples mesmo. E eu espero que vocês gostem. Qualquer dúvida que você tiver, deixa nos comentários que eu vou te ajudar, tá bom? Eu vou usar uma linha de tex 295, a agulha 1,75. O meu caseado ele já tá pronto e eu já vou mostrar para vocês. Deixa eu separar aqui essa linha. Ó, aqui eu cortei o pano de prato. Deixa eu pegar um pano de prato que eu ainda não usei. Olha aqui. Como o meu pano de prato ele tem essa estampa da boneca aqui embaixo, então eu cortei na parte de cima. Essa parte que você vai cortar fica a seu critério. Se você quer um pedacinho pequeno assim, ou se você quer mais largo, enfim. É só você dobrar assim, bem retinho, e aí você corta. Corta. Depois você pega uma agulha e linha de costura, faz a dobra aqui, ó, nessa parte e na outra parte também. E aí você vai fazendo uma costurinha para formar uma barra para você poder fazer o caseado. Foi o que eu fiz aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz o caseado, eu fiz a costurinha antes de fazer o caseado. E aí eu cortei, esse tamanho que você tá vendo, mais ou menos esse que eu te mostrei aqui. Ó. Certo? E aí, nessa parte de baixo aqui do pano de prato, eu também fiz a barrinha e fiz a costura antes de fazer o caseado. E aí tem um detalhe aqui. Ó. Essa parte aqui que você cortou, você tem que fazer esse caseado e esse igual. Por exemplo, aqui eu tenho 33 quadradinhos. Aqui eu tenho 33 também. E tem que ser um número ímpar. Para esse modelinho, tem que ser um número ímpar, que é para dar certo na hora de você emendar aqui. Então, se você tem aqui 31 quadradinhos, é 31 nessa parte de cima. Se você fez 29, 29 aqui também, ok? Isso para a parte de cima. Já na parte de baixo, eu fiz 31 quadradinhos, que também é um número ímpar e que dá super certo aqui para esse modelo. Então, aqui eu tenho, ó, 31 quadradinhos. O link do caseado tá na descrição, é o primeiro link. Aqui tem seis correntinhas e os demais quadradinhos têm três correntes. Eu vou começar aqui pela parte de baixo, fazendo primeiro o barrado, depois a gente faz a parte de cima. Vou começar com essa cor que eu fiz o caseado. Vou fazer aqui a laçada. E aqui, ó. Na terceira corrente, contando de baixo para cima, eu entro e faço um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntes. E aqui dentro, eu vou fazer
três pontos altos. Um ponto alto em cima do ponto alto. Do ponto alto, não, do ponto do caseado. Então, aqui eu tenho cinco pontos altos, contando com as três correntes que eu fiz no início. Faço três correntes, venho aqui no ponto do caseado e faço um ponto alto. Dentro do espaço, eu faço três pontos altos. E no ponto do caseado, um ponto alto. Três correntes, pula esse espaço aqui, ó, no ponto do caseado, um ponto alto. Dentro do espaço, três pontos altos. Um ponto alto em cima do ponto do caseado. E assim você segue até o final. Então, como o número de caseado é ímpar, vai dar super certo. Em um quadradinho você preenche, no próximo, as três correntinhas. Cheguei aqui no final, fiz três pontos altos dentro do espaço e agora eu vou fazer um ponto alto. Aqui na terceira corrente, contando de baixo para cima. Vou fazer aqui quatro correntes. Viro o trabalho. Dentro desse espaço, eu vou fazer um leque. Três pontos altos primeiro, dois, três. Três correntes e mais três pontos altos. Agora, sem corrente de separação, eu venho no próximo espaço e faço outro leque. Dois, três pontos altos. Três correntes. E agora, três pontos altos. Dois e três. Laçada, vem para o próximo e repete o leque. E aí, você vai seguir até o final. Dessa forma. Ó, vai ficando assim. Depois você arruma os pontinhos e veja se precisa de algum ajuste. Por exemplo, se o seu não ficar retinho do jeito que você tá vendo, se ele ficar assim, ó, levantado, é porque o seu ponto ele é apertado. E sendo apertado, você pode fazer aqui uma ou duas correntes de separação entre um leque e outro. Cheguei aqui no final. Fiz o último leque, agora eu faço duas laçadas na agulha e aqui, ó, na terceira correntinha, contando de baixo para cima, eu faço um ponto alto duplo, dessa forma. Faço uma, duas, três e quatro correntes. Essas quatro correntinhas equivale a um ponto alto duplo. Então, aqui, quando eu comecei, eu fiz quatro correntes e finalizei com um ponto alto duplo. Vou virar e vou fazer mais uma carreira exatamente igual. Venho aqui dentro, ó, do leque e vou repetir. Você faz três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Vem no próximo leque, sem corrente de separação, faz a laçada, entra aqui e repete o leque. Se você na primeira carreira fez uma corrente de separação entre um leque e outro, então nessa carreira é do mesmo jeito, você coloca a correntinha de separação nessa carreira também. Se você fez duas correntes, então aqui é do mesmo jeito. E no meu caso, que não fiz corrente de separação, então eu não preciso nessa carreira, certo? Vou completar aqui esse leque. Dois e três. E aí passo para o próximo e vou repetindo, leque sobre leque. Quando chegar ali no finalzinho, eu volto para a gente fazer a última carreira. Cheguei aqui no final, fiz o último leque, agora eu faço duas laçadas na agulha e aqui, ó, nessa quarta correntinha, contando de baixo para cima, eu faço um ponto alto duplo. E agora uma corrente para prender.
Vou cortar a linha, puxo, e aí depois é só fazer o arremate pelo lado do avesso. Vou tirar essa linha daqui. Vou fazer aqui a laçada, e pelo lado direito do pano de prato, eu vou entrar aqui, ó, nesse espaço e fazer um ponto baixo. Uma, duas, três correntes laçada dentro do espaço. Eu vou fazer três pontos altos, dois e três. Faço uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Entro no mesmo espaço que é nas duas laçadas do ponto. E faço outro ponto baixo. Volto aqui dentro e faço três pontos altos para completar o leque. Laçada, venho aqui no próximo e vou repetir a mesma coisa, ó. Um ponto alto, dois, três. Uma, duas, três, quatro. Entro aqui, ó, na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. Entro aqui na primeira e na segunda laçada do ponto alto que eu acabei de fazer e faço outro ponto baixo. Agora eu faço três pontos. Um, dois e três. Laçada, passa para o próximo e aí você vai repetir a mesma coisa. Lembrando que se você fez correntinhas de separação aqui nessas carreiras, então aqui segue do mesmo jeito, tá? Por exemplo, se você fez aqui, ó, uma corrente, aqui é uma corrente também. E aí você segue fazendo até o finalzinho, depois arruma os pontinhos e vai ficar desse jeito. Arrumo o leque aqui, ó. Então, eu vou completar. Chegando aqui, eu volto com vocês. Pronto, chegando aqui no final, eu vou fazer uma, duas, três correntes. Entro aqui nesse espaço e vou fazer um ponto baixo. Uma corrente para prender. Ponto baixo e uma corrente para prender. Aqui é só cortar a linha e fazer o arremate pelo lado do avesso e vai ficar assim. Vamos fazer aqui na parte de cima. Tanto faz se você vai começar por essa parte ou essa, tá? Não interfere. Aqui é a parte de cima, tá vendo? Do pano de prato. Então eu vou começar por aqui. E aí, daqui eu já emendo na outra parte do pano de prato. Vamos lá. Vou começar com esse que eu fiz o caseado. Eu faço a laçada. Venho aqui na terceira corrente, contando de baixo para cima, e faço um ponto baixíssimo. Dessa forma. E aqui eu vou subir seis correntes: três, quatro, cinco e seis. Essas seis correntes, três equivale a um ponto alto e três é de separação. Venho aqui nesse espaço, no pontinho do caseado, e faço um ponto alto. Três correntes, no próximo ponto, um ponto alto. Três correntes, no próximo ponto, um ponto alto. E assim você vai completar a carreirinha toda em quadradinhos. Três correntes no pontinho do caseado, um ponto alto. Ó, vai ficar assim. Pronto, já fiz aqui o arremate das duas partes. Vou pegar a linha mais clara, faço a laçada. E agora você vai começar pela parte maior do pano de prato. Ó, aqui onde tá a estampa, tá certo? Bem aqui. E aí vai emendando na parte de cima, que é para os leques ficarem para cima. Agora, se você quiser o leque para baixo,
Na hora que você segurar o seu pano de prato assim, se você quiser o leque para baixo, é só você começar por essa parte. Vamos lá. Eu vou entrar aqui dentro do dentro não, na terceira corrente, contando de baixo para cima, como se eu fosse começar um barrado. Faço o ponto baixíssimo e agora eu subo três correntinhas. Dentro do espaço eu vou fazer dois pontos altos, que contando com essas três correntes eu tenho três pontos. Faço uma corrente e agora eu vou prender aqui dentro, ó, desse primeiro quadradinho. Prende com um ponto baixo. Assim. Aperta, faz uma corrente, volta aqui pro primeiro quadrado e faz três pontos altos, que é para completar o leque. Faz a laçada sem corrente de separação, pula um quadrado e no próximo você começa três pontos altos. Agora uma corrente, vem aqui, ó, na outra parte, pula um quadradinho, pula um quadrado e no próximo você emenda. Pula um, vem aqui no segundo, faz um ponto baixo, uma corrente, volta no quadradinho que você começou e termina o leque. Então, perceba que você pula um quadradinho na parte de cima e pula um quadradinho na parte de baixo. Ó, vou pular esse aqui e vou fazer o leque aqui, sem corrente de separação, não tem necessidade. Você faz três pontos altos. Agora a corrente vem aqui na outra parte, pula um e emenda no próximo. Faz o ponto baixo, uma corrente e termina o leque. Desse jeito você vai completar até o final. Quando chegar ali no finalzinho, eu volto com vocês. E aí, ó, vai ficar assim a emenda. E é o que eu falei, ó. Se aqui, como eu comecei pela parte de baixo, o leque tá para cima. Se você começar aqui, o leque fica para baixo. Arruma os pontinhos. E é isso. Eu vou completar aqui e volto. Cheguei aqui no final, já vou fazer, ó, a última emenda. Então eu fiz os três pontos altos, a corrente e agora eu entro aqui nesse último espacinho. Faço um ponto baixo, aperto, uma corrente, volto aqui e termino o leque. Cheguei aqui no final, já até cortei a linha. E depois desse último ponto alto que eu fiz, aqui você já pode fazer o arremate e já vai estar pronto o seu trabalho. Mas se você quiser prender mais uma vez aqui, ó, nesse mesmo quadradinho, para não ficar esse espaço, você pode. É o que eu vou fazer aqui. Mesmo não tendo feito isso aqui no início, porque olha só, no início tem um espacinho aqui. Mas eu vou mostrar para você, caso você queira prender dos dois lados. Vamos lá. Aqui eu vou entrar na terceira correntinha, contando de baixo para cima, e fazer um ponto baixíssimo. Uma correntinha para prender, e aí você corta a linha e vai ficar assim, ó. Não vai ficar um espaço aqui. Desse outro lado, eu poderia ter mostrado aqui bem no início, né? Quando eu fiz as três correntes, mas não sei por que não mostrei. E para não ficar diferente um lado do outro, eu vou pegar um pedacinho de linha, vou entrar aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima e no topo do ponto alto, primeiro que eu fiz. Vou pegar essa linha e vou passar aqui por dentro dos dois, ó. E aí eu faço aqui um nozinho para ficar igualzinho, ó, desse lado. E desse lado também, ó, sem espaço, ok? Vou levar aqui a linha pro avesso, ó, e faço o arremate. Muito simples, né? Feito isso, tá prontíssimo o seu pano de prato com esse detalhe maravilhoso. Olha só.
a parte de baixo com o barradinho super simples, combinando com a parte de cima também. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.